Rapaz, abrir fogo assim me lembra a minha vida. Começou pequena e de repente virou um fogaréu. Mas sabe o que mantém essa chama acesa? Lenha. E sabe o que é lenha? Problema, boleto, cobrança da ex. Se não tiver lenha, o fogo apaga. Então agradece, fê. O BO de hoje é o combustível do seu sucesso de amanhã. Às vezes, a vida parece um acampamento. Você dorme no chão duro, escuta barulho estranho, e no fim, se você não sai correndo, você vive uma história que vai contar pros outros. E quem corre do mato nunca vai saber o gosto do marshmallow queimado. Então acende tua fogueira aí, irmão. Mesmo que seja com isqueiro velho e fé cansada. Porque até a brasa apagada pode acender de novo com o vento certo. Se você entendeu essa, comenta fogueira da superação. E manda esse vídeo pro amigo que tá precisando acender a dele.